Olá, muito bom dia. Estamos apresentando o programa Metanoia na TV, que há 21 anos está sendo exibido pela Band Bahia e Sergipe. Sempre aos sábados, às 7 horas e 30 minutos da manhã. Extensivo às principais redes sociais em circulação. Fazemos o papel de uma revista televisiva, que semanalmente identifica os principais eventos que ocorrem na nossa região. Em educação, saúde, gestão, empreendedorismo, responsabilidade social e associativismo, dentre outros acontecimentos. Por tudo isto, somos verdadeiramente campeões em resiliência. Aguarde um pouquinho só. Voltamos já, já. A Prefeitura convida você para um fim de ano com toda a luz para recomeçar. O maior Natal de Rua do Brasil chega ainda mais especial com novo ponto de visitação na Praça da Revolução, em Periperi, e o maior espetáculo de luzes, arte e inclusão. Agende sua visita para a Praça do Campo Grande pelo site ou QR Code, seguindo todos os protocolos de saúde. Vem viver esse presente. Prefeitura de Salvador. Um universo de possibilidades, valorizando a teoria e a prática, com centenas de laboratórios físicos e virtuais. Clínicas de veterinária, fisioterapia, psicologia, nutrição, fazenda escola e núcleo de práticas jurídicas. Time profissional de futebol, além da fábrica de cosméticos, restaurantes e teatro. Faça seu vestibular digital ou utilize a nota do Enem. A UNIRB está presente em todo o Nordeste, com 26 unidades em 16 cidades. UNIRB, construindo sonhos. O governo do estado está investindo mais de 2,3 bilhões na construção e modernização de escolas. Mais do que investir, isso é acreditar. E acreditar é cuidar. São mais de 200 escolas públicas de ensino em tempo integral. Acreditar é construir. Construção de 108 novas escolas e modernização de outras 261. Acreditar é inovar com 26 complexos poliesportivos entregues até o fim de 2022. Na Bahia, é assim. Aqui tem governo tamanho G, que cuida de gente. Governo do estado. Bahia, meu orgulho. A indústria Milano de laticínios, que produz o melhor queijo do reino, uma manteiga campeã, um queijo de Minas aprovado por unanimidade, o doce de leite e o queijo prato que fazem o maior sucesso, são alimentos preferidos que estão presentes cotidianamente nas saladas, no pãozinho, com torradas ou acompanhando uma xícara de café. Milano, uma marca brasileira com padrão internacional. A correria do governo da Bahia e os constantes investimentos para o bem-estar dos cidadãos e cidadãs que se encontram nos 417 municípios do nosso estado. Em Apuarema, no sudoeste baiano, uma série de investimentos foram autorizados, inclusive com a construção de mais uma nova escola. Mais uma escola nova com toda a infraestrutura. Esse ano já licitamos algo em torno de 2 bilhões e 800 milhões de reais. A gente está com bastante expectativa que a gente consiga desempenhar um papel com maior qualidade. A expectativa é que a gente possa elaborar novos projetos com a escola nova, que vai ser mais, ter mais lugar para a gente desenvolver esse tipo de projeto. Acaba de ser assinado o protocolo de intenções com a PROC Geoquímica para a produção de hidrogênio e amônia em Camaçari. Temos hoje a alegria de estar anunciando que a Bahia vai ter a primeira planta de hidrogênio verde do Brasil e a maior do mundo. Uma reunião dos consórcios de saúde foi realizada em Salvador para discutir a eficiência na gestão das policlínicas regionais. Tivemos o primeiro desafio, que foi a implantação de 23 policlínicas, chegaremos a 26. Mas agora nós estamos na segunda etapa, ou seja, de ir cuidando da produtividade, da qualidade e da produtividade dos atendimentos. Venho como representante de todos os prefeitos da região Nordeste dizer que saio satisfeito, grato, porque o governador está com uma visão muito além do alcance, construir as policlínicas. Agora vamos afinar os atendimentos, os serviços, para que nossa saúde seja sempre de excelência. Convocar os médicos que possam participar dessa nossa condução com excelência, num lugar que tem toda a resolutividade e que dá uma dinâmica e uma resolutividade do acolhimento ao paciente, que é o que o profissional médico técnico gosta de ter. Em
Antônio Gonçalves foi entregue uma nova rodovia com 63 quilômetros de extensão. Trata-se da conhecida BA-131. São 58 milhões de investimentos para a recuperação de várias estradas aqui, inclusive a que passa em Antônio Gonçalves. Investimentos em abastecimento de água. Com a maravilha de estrada. A gente estava aqui passando um mau momento, né, com essa estrada, às vezes buracada, tudo. Você fazia uma viagem, carro quebrava, estragava pneu, tudo, estourava tudo, né? Nós estamos entregando o segundo trecho. Nós estivemos aqui há 4 meses atrás, entregando lá o trecho em Caim, em Saúde. Hoje voltamos aqui à região, a Antônio Gonçalves, para a gente fazer mais uma entrega desse trecho. E na Chapada Diamantina, acaba de ser inaugurado um novo parque eólico. Aí detém hoje os maiores projetos implantados e em implantação do Brasil. O governo do estado está investindo mais de 2,3 bilhões na construção e modernização de escolas. Mais do que investir, isso é acreditar. E acreditar é cuidar. São mais de 200 escolas públicas de ensino em tempo integral. Acreditar é construir. Construção de 108 novas escolas e modernização de outras 261. Acreditar é inovar com 26 complexos poliesportivos entregues até o fim de 2022. Na Bahia, é assim. Aqui tem governo tamanho G, que cuida de gente. Governo do estado. Bahia, meu orgulho. Em gestão pública, acompanhamos a Prefeitura de Salvador e seus principais lançamentos que beneficiam a população soteropolitana. A primeira unidade de acolhimento adulto na capital baiana acaba de ser entregue na região do bairro do Bonfim, na Cidade Baixa. O que eram 2 unidades de acolhimento, hoje são 16 unidades de acolhimento que nós temos, seja de execução direta, seja em parceria. Nós oferecemos o que era 100 vagas, 1.040 vagas para as pessoas em situação de rua. O aluguel social, que era 100 reais, que não dava para alugar nenhum imóvel, e que era por 3 meses, prorrogável por mais 3 meses, nós fizemos de forma permanente para as pessoas em situação de rua, aumentando para 300 reais. Eu diria que, com 77 anos de idade, eu chegarei até os 80. E este é, certamente, senhor prefeito, o meu último grande trabalho. O prefeito botou no seu programa de governo, e aí eu quero falar da sensibilidade do prefeito, a questão da saúde mental, muito estimulado também para o professor Nery. E esse é o primeiro equipamento para pessoa com transtorno mental, com doença mental. E é, prefeito, o primeiro passo para mim, o prefeito e a vice-prefeita, da história da saúde mental na cidade de Salvador. Um novo centro de referência de assistência social foi inaugurado no setor soteropolitano de Castelo Branco. Esse equipamento já tinha uma dimensão importante no passado, porque aqui é o ponto de apoio às famílias vulneráveis, às famílias mais carentes, às famílias mais necessitadas, dos bairros mais distantes do centro da cidade. É aqui no CRAS, onde uma família recebe orientação, um apoio. É cadastrada ao benefício agora do Auxílio Brasil. Se tiver necessidade, na situação de extrema urgência, recebe a cesta básica. A segunda edição do Fórum Empresarial de Salvador foi realizada recentemente na sede da Associação Comercial da Bahia. O comitê que a prefeitura criou para estreitar cada vez mais o diálogo com o setor produtivo da cidade. Então estavam representantes de todos os setores da economia. Nós sabemos dos impactos da pandemia no setor produtivo. Aqui estamos discutindo as estratégias de atuação. Que medidas a prefeitura pode ainda adotar para ajudar mais as pessoas, os empresários, para que eles possam empreender em nossa cidade. O projeto Marias da Construção está sendo desenvolvido entre a Secretaria Municipal de Política para Mulheres, Infância e Juventude e o Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial da Bahia. Que a gente trabalha uma pauta muito dolorida, mas muito importante,
que é o combate à violência contra a mulher. A gente só consegue isso aqui tudo fazendo aqui, ó, formação, capacitação, buscando a construção da autonomia. Então, quando a gente pensa, Débora, a saúde, tive a oportunidade de dialogar sobre isso na OMS, a cidade saudável, a gente está falando muito mais do que o combate à doença. Mas está falando de buscar condições sociais para que as pessoas não adoeçam. Ela tenha uma moradia digna, tenha uma condição de ter uma autoestima, como agora, com o programa Ciclo de Cuidados, que nós estamos implementando na educação. A eficiência de Salvador na vacinação contra a Covid-19 foi um dos destaques do pronunciamento do prefeito Bruno Reis na solenidade realizada no Hospital Martagão Gesteira, na capital baiana. A prefeitura se organizou de forma antecipada para esse processo de vacinação. Adquirimos freezers que poderiam armazenar as vacinas da Pfizer, que exigiam uma potência maior, mobilizamos toda a estrutura de veículos, de profissionais, são mais de 1.800 profissionais trabalhando praticamente de domingo a domingo no processo de vacinação, apoio da Guarda Municipal. Eu tenho dito, ministro, que só de todos, nos pontos fixos e nos drives, a gente está investindo R$500 mil por mês. A Prefeitura convida você para um fim de ano com toda a luz para recomeçar. O maior Natal de Rua do Brasil chega ainda mais especial com novo ponto de visitação na Praça da Revolução em Periperi e o maior espetáculo de luzes, arte e inclusão. Agende sua visita para a Praça do Campo Grande pelo site ou QR Code seguindo todos os protocolos de saúde. Vem viver esse presente. Prefeitura de Salvador. Unib, um universo de possibilidades. A Evar Cosméticos é uma empresa pertencente ao grupo Unib. Disponibiliza no mercado produtos natural e orgânicos para o rosto, corpo e banho e para os cabelos. O presidente do grupo empresarial Unib, Carlos Joel Pereira, detalhou com toda a precisão a essência da Evar Cosméticos. A fábrica de cosméticos, que é um negócio autônomo, ele tem por objeto também ser um ambiente de formação de mão de obra para o mercado do cosmético e da indústria farmacêutica. Então, o que é que nós estamos fazendo? Nós estamos possibilitando que os nossos egressos, os nossos estudantes, tenham um ambiente de práticas onde ele vai ter a possibilidade de, lá dentro, conhecer como funciona uma indústria na sua inteireza. Então, a fábrica de cosméticos vai um ambiente completamente autônomo da instituição de ensino, é uma empresa e uma indústria que funciona como todas as outras do mundo inteiro, onde nós temos como objeto a inovação. Então, o que é essa inovação? É buscar, dentro dos ativos que a nossa região produz, ou que o Brasil produz, encontrar ativos que estejam no conceito popular e já nas pesquisas científicas sobre o tema, ativos que possibilitem gerar produtos curativos no sentido de proteger a pele, proteger o cabelo, proteger o couro cabeludo, de um modo geral. Então, nós estamos produzindo produtos que têm um foco naqueles ativos já publicamente conhecidos e alguns com pesquisas científicas aprofundadas. Para isso, contratamos professores, doutores, que estão trabalhando no ambiente de pesquisa, no ambiente de produção, onde eles buscam, por exemplo, mandacaru. Quais são os ativos do mandacaru que você pode colocar dentro de um ambiente do cosmético e ele pode gerar uma possibilidade de regeneração capilar, por exemplo. O cravo, que é conhecido mundialmente como um ativo muito importante, a moringa, a mangaba, o açaí, são produtos tipicamente conhecidos como até alimentar, que são altamente proteico ou com características de gerar ambiente saudável para o corpo e que também pode gerar um ambiente saudável para a pele. Um universo de possibilidades, valorizando a teoria e a prática com centenas de laboratórios físicos e virtuais.
clínicas de veterinária, fisioterapia, psicologia, nutrição, fazenda escola e núcleo de práticas jurídicas, time profissional de futebol, além da fábrica de cosméticos, restaurantes e teatro. Faça seu vestibular digital ou utilize a nota do Enem. A Unirb está presente em todo o Nordeste, com 26 unidades em 16 cidades. Unirb, construindo sonhos. A Milano valoriza a qualidade dos seus produtos e tem como objetivo oferecer seus itens com a mais alta tecnologia de fabricação. Ninguém melhor do que o empresário Roberto Garrido para detalhar a importância da marca Milano. Toda nossa captação de leite a gente precisa para fazer queijo reino. É a prioridade da fábrica. Na realidade, a prioridade era, sempre foi, a gente só fazia queijo reino. Só que, claro, quando a gente lança alguns produtos que são derivados do leite, como o doce de leite, como o Minas Padrão, como a manteiga, e ter o sucesso que teve, nós temos realmente de ampliar a fábrica para atender ao mercado. O lançamento que conquistou, inclusive, o paladar dos baianos foi o queijo Minas Padrão Milano, que contém a matéria-prima originada da Serra da Mantiqueira. O queijo Minas Padrão nosso, ele superou muitas e muitas marcas tradicionais que tinham de queijo Minas Padrão. Hoje, toda a nossa produção, ela é toda vendida. A manteiga Milano possui toda a sua identidade de manteiga tradicional, pois é feita com a melhor matéria-prima do mercado. A manteiga Milano segue rigorosamente as orientações do Programa de Boas Práticas de Fabricação. A manteiga Milano, realmente, hoje, ela já está muito boa no mercado. Infelizmente, a gente não tem a produção ainda que os consumidores precisam. Nós ainda ficamos a desejar. Por quê? Principalmente quando chega agora, que você cria mais dificuldade em creme. E como nós queremos fazer com o nosso creme a manteiga, aí se torna mais dificultoso para a gente. Mas a manteiga é fantástica. Realmente, nós vendemos o que produzimos, nós vendemos e tentando aumentar o produto manteiga para os laticínios nossos. O queijo prato e o doce de leite são os mais recentes lançamentos da marca Milano, que já acontece no mercado com a admiração de todos, uma vez que mantém o mesmo nível de qualidade dos demais produtos com sabor único e especial. A gente passou muito tempo para lançar esse produto e aí botamos no mercado para sentir a qualidade dele. Daí é que nós vamos partir. A gente vem com a força total, porque não adianta a gente lançar e a procura ser grande e a gente não ter oferta. O Sistema FIEB é uma das 27 federações coordenadas pela Confederação Nacional da Indústria, CNI, instituição máxima da organização do setor industrial brasileiro. O Sindicato das Indústrias Gráficas no Estado da Bahia, que representa mais de 700 empresas em sua área de atuação, realizou recentemente o seu 20º seminário com a temática Um Olhar para o Futuro, Tendências do Setor Gráfico. Esse é o 20º seminário que a indústria gráfica faz na Bahia. E todos os anos nós trazemos palestrantes, sempre palestrantes ligados ao segmento gráfico, como é o caso dos palestrantes de hoje, Silvio Araújo Neto, que milita no segmento gráfico como consultor, professor consultor, há 60 anos, e o Hamilton Terni Costa já milita há 40, 50 anos. São pessoas que têm expertise no segmento para passar para os nossos colegas, os nossos companheiros que estiveram presentes aqui hoje. E a nível de YouTube, tenho certeza que companheiros de todo o Brasil presenciaram e participaram desse seminário. E esse seminário ele tem tido sucesso cada ano que passa. Desnecessário dizer que sem a colaboração e sem o apoio do SEBRAE, sem o apoio do SENAI CIMATEC, sem o apoio da FIEB, nós não teríamos nunca condições de produzir um seminário
desse porte. As indústrias gráficas passam por um processo de revolução, de transformação muito grande. E isso começou desde lá, quando começou o processo de digitalização, ainda no final dos anos 90, passou por todos os anos 2000. E é importante que o empresário desse segmento, ele também acompanhe esse processo de evolução. Todos nós que consumimos produtos no dia a dia, a gente também observou como, em muitos casos, as empresas já não emitem papel, não emitem talão de nota fiscal para os seus clientes. Tudo hoje acontece em formato digital, enviado por e-mail, por SMS. Então, essa indústria que tinha um conjunto de produtos no passado, ela precisou se modernizar para acompanhar essa atividade. Eu acho que esses seminários são importantes, extremamente importantes, especialmente da forma que ele está sendo feito, e presencial e híbrido, ou seja, também com as pessoas podendo assistir por YouTube, etc. Acho que é uma disseminação de informação, disseminação de conhecimento, acho que é sempre uma hora importante para se fazer isso. A gente vive um processo de transformação, o mundo está em transformação e a indústria gráfica não fica fora disso. Eu acho muito importante uma iniciativa do nosso presidente, nosso líder, que é o Dr. José Santos Baixo, que contou com o apoio da FIEB, SEBRAE, SENAI. Eu acho que esses eventos têm que sempre ser feitos como não é costume do Sr. José. Anualmente nós temos um evento desse. E sempre com o prestígio da classe. Esses eventos são importantes para poder conscientizar nossos colegas e mostrar a realidade do segmento, trazendo o maior conhecimento, maior amplitude no segmento e mostrando a vivência do comportamento gráfico, no segmento gráfico. Ao lado de seus braços sociais, como o SESC e o SENAC, a atuação da FEComércio Bahia vai muito além da representação do comércio, contribuindo para toda a sociedade nas áreas de educação, capacitação profissional, saúde, lazer, cultura e assistência. Para a edição do Metanoia na TV de hoje, nós identificamos um espetacular acontecimento. O presidente da FEComércio Bahia, Carlos de Souza Andrade, e sua esposa, Nájila Andrade, foram homenageados em solenidade que ocorreu na Câmara de Vereadores do município. Há 33 anos atrás, eu cheguei na Amargosa como convidada, né? Convidada por meu marido para conhecer a família. E aqui fiquei, amo a cidade. Cal me trouxe, e a família dele toda, a felicidade de conviver com o pessoal daqui. Então foi muito bom. Receber o título foi bom demais, mas agora eu quero que fique uma coisa bem clara. Este título veio para mim porque meu marido é maravilhoso. Ele ama a Amargosa, ele fala de Amargosa por onde ele for, no Brasil ou fora do Brasil. Então o prêmio é dele, não meu. Realmente eu estou eufórico. Eu nasci e me criei, me formei, tive uma formação familiar, acadêmica, religiosa aqui nessa cidade. Só que nasci a 5 quilômetros em outro município, no município de Elísio Medrado. Eu sou nascido na fazenda de meus avós, de Elísio Medrado, mas sou amargoense de coração, há praticamente mais de 70 anos. E essa homenagem hoje aqui, eu fiquei felicíssimo. Fiquei emocionado. A presença aqui dos colaboradores do SESC, do SENAC, da Federação, do SEBRAE. Isso dá ânimo para a gente continuar trabalhando. Porque a gente vê que tem uma equipe de luta, de trabalho. E mostrar que Amargosa é uma cidade pequena, mas o coração do povo é grande. E eu estou felicíssimo com a homenagem que o povo de Amargosa está me prestando. Vale a pena ser amargosense, com certeza. Todos nós que estamos nessa plateia temos um objetivo único, de sermos felizes. Todos, do mais velho ao mais jovem presente nessa assembleia, temos um objetivo maior de sermos felizes. E ninguém é feliz só. A gente só é feliz quando faz alguém feliz. E eu espero que juntos nós possamos fazer todos os nossos amigos e aqueles que tivermos a oportunidade de fazermos a felicidade das pessoas. O nosso presidente Carlos Andrade, presidente da FEComércio,
presidente do Conselho Deliberativo do Sebrae Bahia, um empresário conhecido em nosso estado e fora dele, realmente não poderia deixar de receber essa homenagem que recebeu hoje em Amargosa. A despeito dele não ter nascido no município, mas ele viveu no município, ele estudou no município, ele se formou a nível de sua inteligência, da sua capacidade, da sua intelectualidade aqui no município de Amargosa. Então, nada mais do que justo dar agora a ele o título de cidadão amargoense. Então, por isso, eu não tenho dúvida de que foi uma decisão muito bem pensada da Câmara de Vereadores e das lideranças desse município, pela justeza de fazer com que Carlos Andrade seja efetivamente reconhecido como filho dessa terra. E por tudo que ele representa para o povo dessa terra ao longo da sua vida, da sua história, dos seus empreendimentos, e faz com que todos digam com orgulho que conhecem Carlos Andrade e que ele é filho de Amargosa. Vi Carlos Andrade em toda a reunião do Conselho do Sebrae falar do Principado de Amargosa. Então, antes de ser homenageado como cidadão amargosense, ele já levantava a bandeira de Amargosa em todos os cantos dessa Bahia, especialmente nos meios empresariais, onde o elogio para Amargosa nunca faltava em todas as reuniões da onde ele participava. É um título muito bem merecido, é um título que fez homenagem ao cidadão que tem Amargosa no seu coração. Carlos Andrade sempre foi um orgulho para Amargosa, sempre destacando na área empresarial, na área comercial e na área da política classista. Nasceu num município vizinho de Alísio Medrado e sempre foi aqui de Amargosa, sempre participou de tudo aqui de Amargosa, sempre ajudou a cidade. E é uma grande honra para a gente estar concedendo hoje à Câmara de Vereadores esse título de cidadão para o nosso amigo Carlos Andrade. Fiquei muito feliz em poder homenagear um filho da terra, né? Ele se considerava filho da terra, meu vizinho, né, de fazenda, seu Zeca, que tinha muita consideração. Eu estou muito feliz. E ele que vem ajudando muito Amargosa, os filhos de Amargosa, né? Aqui com o Senac. Muito bom. E o Metanoia fica hoje por aqui. Voltaremos no próximo sábado com os mais importantes acontecimentos da nossa boa terra. Mas não esqueça nunca, isso é pura metanoia. Eu sou a construção de um sonho, nasci para ser um fazedor de mundos.